Então é isso aí, galera. Lembrando, tá, que a gente tem um outro vídeo anterior aí que vocês podem estar buscando como fazer a limpeza corretamente no equipamento, tá? Diariamente aí fazer a limpeza e lubrificação para evitar barulho, né? Porque quando a máquina começa a fazer barulho, provavelmente ela esteja suja, né, de pelo e não esteja lubrificada corretamente aí, tá bom? Então dá um pulinho aí no canal aí que tem outro vídeo explicando como fazer a limpeza. Ficamos por aqui, muito obrigado.